Amanhã, dia 24, até às 8 horas da noite, o atendimento. Domingo, atenção, dia 25, fechado os supermercados. Os shoppings, amanhã, até às 6 horas da tarde, funcionam. No domingo, aí é facultativo. Sobre as agências bancárias, ficam fechadas amanhã e também no domingo. Mercado Municipal de Curitiba, bem importante também. A gente sabe que o pessoal faz aquela correria para a ceia. Então, amanhã fica funcionando e no domingo, fechado. Ou melhor, sim, tá certo, me confundi aqui com a agência bancária, Riva. Então amanhã, das 7 da manhã até as 4 horas da tarde e domingo fica fechado. Linhas de ônibus também, muito importante, hoje funcionamento normal. Neste sábado é a tabela de sábado e aí no domingo, tabela de domingo. E aí fica fácil, né, de você saber o que tá acontecendo. Já viu, abre e fecha, programe-se direitinho, Thaís Travessoli, e não me deixe pra última hora. Já vai, compra, traz um sorvete aqui pra nós quando voltar, rapaz. Eu não posso ver os outros pão de sorvete, dá uma vontade de sorvete. Sorvete é um troço assim, né? Um vem perto de você e começa a comer o sorvete ali. Você já traz sorvete também. E sorvete é um negócio. Todo mundo gosta de sorvete. Depende do sabor. Mas algum sabor de sorvete a turma gosta. O que, que você tá olhando aí pra trás, Thaizinha? Não, que você me deu uma boa ideia. Na verdade, eu já ia sair daqui, eu e o Flavinho Pereira. Mas aí, boa ideia. Sorvete. Boa. Traz pra nós. Obrigado.